Comando Polícia Nacional Timor-Leste se organiza hoje a cerimônia despedida simples, hanesan agradecimento e da senhor Colonel Sineza Juan Domin, bem hira remata ne mandato. Lihusini discurso Comandante Zaral Polícia Nacional Timor-Leste PNTL Comissário Faustino da Costa, Lori Polícia Nacional Timor-Leste Nenaran, o agradecimento ba senhor Coronel Juan Domin Nebe Magdurante ne, o esforço tomat sempre foi apoio ba ia PNTL no moço ba segurança sira seluk. Até ten nia ia salão conferência embaixada sina ia Timor-Leste e a cerimônia entrega equipamentos de prevenção surto COVID-19 o si embaixador sina ba ia PNTL sexta ne. Nihatutan esforço toma kirakne hetang mos liderança husi senhor embaixador tambane se convida senhor embaixador sina ya Timor Leste no senhor coronel Juan Domin podi bele participe ya cerimonia simples iha komando zeral PNTL Claudius de Jesus STL News.